Os acusados pelo assassinato da atriz Daniela Pérez vão a julgamento amanhã, 4 anos depois do crime. Quando nós soubemos que realmente aconteceu o julgamento, você diz assim, meu Deus, finalmente, finalmente isso vai acabar. Os advogados do ator Guilherme de Pádua e a ex-mulher dele, Paula Tomás, já estão preparados para apresentar suas versões do crime. Foi muito desgastante o julgamento, muito, muito desgastante. Podia acontecer qualquer coisa. Até foi uma confusão danada. Que não tem força nas palavras, nem para dizer que é inocente, porque não é. Na hora de prestar conta de assumir responsabilidade, ela é tão frágil, tão delicada. Mas na hora de pegar uma faca e enfiar 18 vezes no peito de uma menina, conta de 1 até 18.